Fala aí, galerinha, beleza? Felipe Bravo aqui na área e vocês pediram e ela voltou, galera. Modo Carreira Treinador tá de volta. Se tu curte a série, compartilha com teu amigo, deixa o like, cara. O like é muito importante pra gente medir o quanto vocês estão curtindo essa série, beleza? Esse era o recado que eu tinha que dar pra vocês. Então, vamos lá, vamos para mais um episódio, Modo Carreira Treinador, Felipe Bravo comandando o time do Ipswich. Chambers deu uma declaração falando que a gente não venceu alguns jogos recentemente, mas a gente precisa relembrar quando a gente venceu as partidas e o que realmente funcionou para a gente poder repetir. Ou seja, resumindo as palavras do Chambers, a gente precisa se encontrar na League One. E a nossa situação agora é essa, galera. Depois de 23 rodadas, o Sunderland continua liderando com 57 pontos. São 3 empates e apenas 2 derrotas. É uma campanha simplesmente fantástica que o Sunderland está fazendo. Tem tudo para ganhar essa FL League One. Mas a gente não vai desistir tão fácil assim. Então, se você que está aí também acredita no Ipswich, deixa aqui embaixo para a gente. Hashtag eu acredito no Ips. Tá aí, galera. Estamos terminando o mês de dezembro, graças a Deus que esse mês foi punk demais, te vendo essa semana aqui, infernal, de 3 jogos na mesma semana, 2 copas diferentes, 1 eliminação e 1 classificação, saldo positivo demais. E agora sim, dia 29 de dezembro, terminamos contra o Lincoln, para abrir a janela de transferência em janeiro. Contra o Wycombe dia 1º, ou seja, 2 dias depois já temos o Wycombe pela League One também. Abrindo a janela, galera, de transferência, eu só preciso de um volante. Não temos dinheiro, não adianta, porque a gente não tem dinheiro. E o dinheiro que a gente tem, que a gente conseguiu, eu vou investir na categoria de base. Eu vou investir em olheiros para trazer jogadores novos da categoria de base para a gente. Galera, é o seguinte, quando a janela abrir, o Nolan vai ser transferido e a gente precisa urgentemente de um outro volante para ser substituto do Campbell, porque hoje a gente só tem praticamente ele de volante. A gente tem muito meia, mas de volante de marcação a gente só tem o Campbell e o Nolan. Como o Nolan vai sair em janeiro, vamos ficar sem volante substituto. Então a gente precisa muito de um volante. Já deixem os nomes aqui embaixo de volantes realistas, galera. Realistas, só contratação realista para a gente poder contratar nessa janela de janeiro. E o restante do dinheiro eu vou investir na categoria de base, porque o Ipswich precisa muito dessa categoria de base. A gente precisa contratar alguns olheiros para revelar bons jogadores. Galera, eu vejo muito vocês falando para entrar com o Kudus logo no início, mas cara, o Kudus é uma arma meio que secreta do Ipswich. Ele vem jogando demais no segundo tempo. Eu acho que ele muda o jogo no segundo tempo. Então, por enquanto, o Jackson vem fazendo boas partidas, apesar dele nunca acertar o gol, mas ele vem fazendo boas partidas. Meteu um gol no último jogo, acabou a seca. Acredito que ele vai melhorar esse pé, acredito que ele vai melhorar essa finalização. Quem precisa melhorar muito é o Norwood, é o nosso carequinho artilheiro. Não vem jogando bem as partidas, vem deixando a desejar, não vem marcando gols e ele precisa voltar a marcar. Se não voltar a marcar, vou começar a entrar com o Keane. Já falei com ele, tá avisado, se não marcar, mesmo brigando pela artilharia, vai sair do time. Galera, o Apiá tá mega cansado aqui, precisa de um descanso, tá jogando muito, tá jogando todas as partidas, então nessa partida eu vou contra o Lincoln, eu vou trocar ele e vou entrar com o Edwards ali na ponta direita. Dá mais uma chance aqui pro Downes, vou entrar nessa partida também com ele de titular no lugar do Hughes. É o nosso menino de ouro, nossa revelação, acredito muito no futebol desse garoto Downes e desse aqui, ó, que vem também jogando muito bem, Dussel. Vem jogando muito bem, vem fazendo boas partidas e é por isso que ele vai para o banco de reserva hoje. Tá aí, galera, a artilharia do time, o Norwood, continua na segunda posição com 14 gols, pertinho do Maiden, que é artilheiro da competição, tá apenas com um gol a mais que a gente, 15 gols, mas tem uma galera ali na cola do Norwood, que é o Madison, o Eiza, os dois, cara, os dois do Peterborough, galera, com 13 gols. O Peterborough tá metendo gol demais, maluco, na moral.
E logo em seguida vem o Morrison, do Shrewsbury. O Kudus, galera, depois de ter jogado muito nas últimas partidas, já figura ali na 12ª posição com 9 gols. Tá chegando, o Kudus tá chegando, hein? A imprensa já falou ali do nosso carequinha, do nosso artilheiro, Norwood. Vem sem marcar em alguns jogos, mas acredito muito nele hoje, galera. Acredito muito nele hoje. Tivemos uma séria conversa, falei com ele com sinceridade que se não voltar a marcar, vai sair para a entrada do Kim. Se aceitar, beleza. Se não aceitar, para outro time, né? Foi contratado a peso de ouro, foi artilheiro na última temporada da 4ª divisão e tá aí. Começa o jogo. Vamos marcar, vamos pressionar. Boa, Norwood. Isso aí, olha só a diferença. Olha a diferença na atitude. Belo toque. Voltou Sears, Norwood. Isso, dá na ponta, garoto. Boa, bola pra Sears. O campo tá encharcado, Sears adiantou a bola, cruzou. Olha no lance. Boston tira dali. A galera tá parada. O Walker. Olha no lance! Norris pra fazer a primeira defesa. O time tá parado. Pelo amor de Deus, galera. Vamos correr, que é isso? Defesaça do Norris. Corta! Norris de novo! Vai salvando o time do Ipswich. Um goleiraço! Vem o time do Lincoln City cruzando para a área. Mais uma bola. Downs! Meu Deus. Eles querem me matar do coração mesmo. Só pode. Vai, Sears. Olha só o motorzinho do nosso time. Ah! Pelo amor de Deus. O que que você parou, meu filho? Downs. Boa roubada agora. Boa roubada. Isso. Acredita. Isso. Acredita no Jackson. Vem, Jackson! Foi fominha na jogada, Jackson. Passa pro Norwood, filho. Se você não acredita no teu chute, passa pro Norwood. Mas foi uma defesaça, não. Foi uma defesaça do goleiro do Lincoln. Cruzou bola. Chambers, cara, tá machucado. Ele não subiu pra cabecear a bola. A sorte é que o Payne só deu... Ó, tirou uma casquinha nela. Ele não conseguiu cabecear. Cruzou bola, cruzou muito forte. Que isso, Edwards? Pelo amor de Deus, meu filho. Ou tu corta a bola ou tu deixa a bola passar. Agora a bola bater nas tuas costas é sacanagem, né? Cara, a bola tá queimando no pé de todo mundo. Olha só, vem o Lincoln City. Norris mais uma vez. É o nome do jogo até aqui. Norris vai fazendo lindas e difíceis defesas até agora. Só deu o Lincoln City no primeiro tempo. Chega com perigo, Walker! Norris, mais uma. Só, ninguém passa, cara. Aí é difícil, né, time? Assim fica de passa. Caraca, mano. Isso. Boa, Edwards, olha só, vem Norwood. Ai, meu Deus do céu. Caraca, eu vi essa bola lá dentro. Nosso time completamente dominado. Completamente dominado pelo Lincoln City. Chambers, acaba o primeiro tempo. Precisamos fazer alguma coisa. Do jeito que tá, não dá pra continuar. Cara, vou tirar o Chambers, não tem jeito. Tá muito cansado, muito machucado. Vou precisar mudar o Chambers. Vou tirar o Jackson pra entrada do Príncipe Ganês. E por enquanto é isso. Vou dar mais uma chance, 20 minutinhos a mais pro Norwood, pra ele tentar mudar o jogo dele. Não acredito que seja caso da gente mudar a tática ainda. Ainda tô acreditando nos meus jogadores, acho que só algumas peças vai melhorar o time, vai compactar mais o time. Vamos lá. Saiu a bola. Kudus. Me atrapalhei todo. Vamos lá. Segue o jogo. Vincent Young, a gente perde muito sem o Apiá aqui na ponta, né? Meu Deus. Norwood. Isso, toca pra trás e passa.
Vem com o Duz, vem com o Duz. Vem com o Duz, sempre ele, vem com o Duz! E olha o Anderson, ganhou no corpo. E vem o time do Lincoln City chegando com perigo. Nidan, é isso aí, garoto. É isso que eu quero ver no time. É isso que eu quero ver no time. Juiz marcou falta, mas é isso que eu quero ver. É garra, é chegando junto pra dar porrada mesmo. Isso, garoto. Tocando bola, o time voltou bem melhor. O Duz, Norwood, olha só, pra ultrapassagem. Norwood. Norwood já ficou com a bola, olha só, vai fazer, Norwood! Gol! E mandou um break, o carequinha! Golaço! O artilheiro voltou! Oh, oh, oh. O artilheiro voltou, inventei essa música agora, galera! Tá lá dentro, 1-0 o time do Ipswich, eu vinha falando, nosso time voltou diferente, mudamos algumas peças e o time voltou mais ofensivo e tá lá, acabou a seca, sai zica! Vamos, segura, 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 Vicente, tava jogando muito, tá jogando muito, isso Downs! Bola pro Mato com jogo de campeonato, boa Campbell, se adiantou e vem Campbell, na correria! Norwood, olha só, passou bonito, tem espaço, vem Edwards, tocando, olha só, botou na frente, Norwood, gol, golaço do time, uma jogadaça, um contra-ataque mortal do time do Ipswich, e ele, artilheiro agora sim assumindo a artilharia sozinho da FL League One. Demorou, tava com saudade de botar a bola pro fundo da rede. É o carequinha de ouro do Ipswich. E segue o jogo. Eu avisei, eu falei, não era hora de mudar a tática e sim os jogadores. O jogo agora é outro. 76 minutos, agora é só manter, time. É só manter. Tá aí, ó. Saindo Norwood, aplaudidíssimo pela torcida. Entrando o nosso cabeludo. Nosso He-Man. É o Kine. Cabeludo é He-Man, né? Não é louro, não, mas é cabeludo. Então é He-Man. Olha só, saída errada agora do Ufende. Ufende. Tira dali, Norris. Meu Deus do céu, fiquei até sem ar. Ih, olha só. Nossa senhora. Que corte providencial do Ufenden. Vincent Young esticou linda bola mais uma vez. O caminho é aqui pela ponta direita. E vem Edwards. Com calma, isso garoto. Vem, pra fazer, pra fechar. É o Kane. Gol! É mais. Com calma, com tranquilidade, bateu no cantinho do goleiro. 3-0. Nem parece o primeiro tempo que a gente teve, galera. Parece outro time no segundo tempo. Time jogando muito. E pode aí, 88 minutos, já considerar concretizada mais uma vitória pra gente. E torcer pro tropeço aí do Sunderland. Tocando bola, boa, chegou bonito, chegou sério, Nidan. E agora esticou no Ganês, vem com tudo e vem o Ganês. Olha só, vem fazendo fino o Ganês, vai fazer golaço na trave, quase o Ganês faz o gol mais bonito do ano. Quase entra essa bola, gente. Meu Deus do céu, tinha que ter entrado essa bola do Kudus, cara. E tá aí, ó. Felipe Bravo aplaudindo demais o time. Nome do jogo, tinha que ser ele. Nosso carequinha e artilheiro da FL League One, Norwood. James Norwood, o nome da fera. Kudus satisfeito com seu momento no Ipswich. A vida de um jogador nem sempre é um mar de rosas. Mas Mohamed Kudus
está muito contente no Ipswich Town. Após a partida contra o Lincoln City, ele comentou que está bastante feliz por jogar sob o comando de Bravo. Temos um ótimo relacionamento. Gosto da proposta de trabalho dele. É muito bom ser escalado para o time titular. Eu tenho muito respeito por ele como manager. Eu espero ter sucesso e ajudar o clube a atingir coisas grandes, disse Kudus. Até que o Edwards, galera, o Edwards fez um bom jogo. Fez um bom, nas suas limitações, mas fez um bom jogo. Até porque o Lincoln City na ponta direita era uma água, né? Tava um buraco ali no Lincoln City. Mas fez um bom jogo, Edwards. Volta de Apiá, volta de Chambers. Tá melhor da contusão. Então o nosso capitão volta pro jogo. Apesar do Wolfenden ter feito uma bela partida. Vamos voltar com o Hughes aqui também no lugar do Downes. E é esse o time que vai enfrentar o Wycombe agora, no primeiro dia de janeiro. Will you please make some noise as we welcome our visitors, Ipswich Town, and your Wycombe Wanderers! And the Wycombe Wanderers lineup. Dia de muita chuva aqui na Inglaterra, no estádio do Wycombe. Mais um jogo fora de casa, mais um jogo complicado pra gente. Mas, depois da última vitória, vamos entrar com muita confiança dentro de campo. Vitória essa que devemos muito ao Norris, que agarrou demais no primeiro tempo, segurando o time do Lincoln, pra gente no segundo tempo reverter essa situação. E vem o Wycombe aí, ó, com 4-3-3 ofensivo, vem pra cima do time do Ipswich. Vamos lá, tudo pronto, saiu a bola, começa o jogo. Boa bola para Jackson. Olha só, Jackson. Que isso, Jackson? Que isso, Jackson? Cara, o chute do Jackson é sacanagem, brother. Ele joga bem, cara. Ele joga bem, mas o chute dele é sacanagem. Vicente Young adiantou bem. Opa, falta, falta. Ô, juiz. Vai pitar, não? Vem passando o Campbell. Boa bola, Norwood agora. Não tá impedido, não. Vem Jackson, bate, bate. O Sop para fazer a defesa, a bola saiu, é escanteio para o time do Ipswich. Sai, sai, que isso, tira, Vincent Young, que isso, gente? Que pensamento foi esse lá da zaga deles, cara? Norris saiu estranho ali, quase que é gol. Opa, parou, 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 é falta em cima do Jackson. Falta em cima do Stewart, parece até o bandido da série do Felipe Júnior. Quem não viu, vê lá o último episódio da série da primeira temporada do Felipe Júnior. Igualzinho, mano. Igualzinho o bandidinho lá da série. Boa, boa puxada do Sears! Alson! Boa bola agora em Norwood, passou no meio de dois! Travado na hora do chute! Boa, ih, olha o Jackson, olha o Jackson, meu Deus, inacreditável futebol clube, galera, inacreditável futebol clube, olha o que ele fez, galera, fez uma jogadaça, olha só, matou, tirou o cara que ele viu que se ele chutasse ele ia ser travado, tirou completamente o bandidinho lá da série do Felipe Bravo Júnior. Veio de letra, conduziu a bola de letra e olha o chute. Na cara do gol, ele chutou pra fora. Meu Deus. Jackson me mata do coração. Tá aí, ó, Norwood e Sears debatendo, falando, cara, esse cara não mete gol, filho. Eu tô dando bola pra ele, mas o cara não mete gol, cara. Não adianta. A bola do cara não entra. Galera, agora que eu vi, a camisa do Wycombe é um pato cagando, né, cara? Tem uns bagulho ali no rabo dele, mano. É, Jackson, não tem jeito, né, cara? Eu tô te dando oportunidade, tô te dando chance, mas tu não tá aproveitando. Então, vamos lá. Kudus é o príncipe ganês no segundo tempo, como sempre. Kudus se aproxima, pede bola, e vem Kudus, e vem Kudus, e vem Kudus, pedalando, o príncipe ganês pedalando, bateu pra fora! Kudus de novo, olha só. Bela visão de jogo para Apiá. Já matou, já botou na frente e vem Apiá! Que é isso? Que o Alsop fez? Isso.
Deu mais uma, a Piá, agora sim. E vem Norwood, agora com tranquilidade. É saco! Gol! Não entendi muito bem a comemoração do Norwood, mas valeu o gol do artilheiro. Tirando da jogada, batendo com tranquilidade. Na chapa, chapinha de pé, tapinha na bola, como manda o figurino, é mais um do Ipswich. É mais um e um bravo na lateral de campo, vai a loucura. 1-0, James Norwood. Tocando no meio, olha só, o time abriu, firma. Olha no lance, pra fora. Chegou o Icombe, pressionando muito agora. Muita pressão do time do Icombe. Olha só o Icombe pra fora de novo. Pra fora de novo. Vem chegando com muito perigo o time do Icombe. Nosso time tá perdido em campo. Tá perdido sem saída de bola. Calma, time. Calma. Vamos acalmar. Vamos respirar. Vamos lá. É hora de mudança. É só pra dar uma respirada. Só pra dar... pra passar tempo. Gastar um pouquinho de tempo. Calma, Eric Garcia. Isso. Calma, acaba o jogo, vencemos mais uma, 1-0, na garra, na raça, é isso aí meu time, é isso aí, é mais uma vitória, em busca do Sunderland, e tá aí o nome do jogo, ele, Norwood, mais um gol dele, acredito eu que é artilheiro da competição, vamos ver agora, e tá aí ó, o Madden do Fleetwood Town, marcou gols e... tá empatado com o Norwood, os dois com 17 gols, o Madison também marcou gol e tá ali logo atrás com 15, briga intensa pela artilharia do campeonato, ah cara, na moral, esse FIFA tá de sacanagem, ele botou dois jogos no mesmo dia galera, olha só isso, dia 1º de janeiro, outro jogo contra o Fleetwood Town. E o artilheiro da competição, como é que eu vou jogar? Dois jogos no mesmo dia, cara. Meus jogadores tudo cansado. Pô, tá de sacanagem, FIFA. Tá zoando, pô. O cara botou dois jogos no mesmo dia, cara. Pô, sacanagem. Bugadaço, mano. Muito bugado, cara. Aí fica difícil pra gente, né? Aí fica complicado pra gente. Olha só os nossos jogadores. Olha isso. Como é que eu vou jogar com isso, cara? E pra nossa surpresa, galera, o Sunderland empatou com o Lincoln em 2-2. Diminuímos um pouquinho a diferença, agora é 62 pontos contra 55 e seguimos na cola, porém se o FIFA ajudar, né? Porque desse jeito que ele tá fazendo com o meu time é sacanagem, botaram três jogos numa mesma semana, não satisfeito com aquilo, eles botaram dois jogos no mesmo dia. Fica difícil, e dois jogos da League One, se ainda fosse pelo menos um campeonato, mas não, é os dois jogos da League One e logo contra o artilheiro da competição, mas vamos lá. Se gostaram do episódio, deixe o like, porque esse episódio foi épico demais. Esse episódio foi muito bom, foi muito maneiro. Modo carreira, treinador tá de volta. Felipe Bravo tá de volta no comando do Ipswich, pra cima do Sunderland. E pra vocês, não desistam, não se renda. Esse é o nosso lema. No, I don't wanna waste what's left.